E eu sou o papai. E hoje a gente está aqui para fazer um bolo de caneca de chocolate. Olha que beleza! Não se esqueça de se inscrever em todos os meus canais. Mas agora, já que você já se inscreveu, vamos começar. Então, Veja só como é fácil. Vamos lá. Então, até lá. Você não deixa eu falar nada. É que ele que fez primeiro, aí depois, né? Começamos com os ingredientes. Sofia, mostra pro pessoal. Um ovo. Um ovo. 2 colheres de sopa de açúcar. 4 colheres de sopa de leite. 3 colheres de sopa de chocolate em pó. 4 colheres de sopa de farinha de trigo. Que já tava na mão. 3 colheres de sopa de óleo. E meia colherinha de chá de fermento em pó. Que tá muito pouco. Vamos lá então? Agora pegue uma caneca, de preferência com mais de 350 ml, para colocar todos os ingredientes. Ajudante, caneca. Se inscreve no canal. Pra ficar legal. Coloque as 4 colheres de farinha. Vou colocar A gente está usando farinha integral, avisa aí, porque pode também. farinha integral, tá bom? Quem? Tanto faz. Pode ser qualquer uma. 4 colheres de farinha, outra garota. Aí, as 3 colheres de chocolate. Chocolate. Pode. Deixa pra lá. As 2 colheres de açúcar. Não sabe o que é mais. Quer colocar, madame? Aí. Perfeito. Espera só um minutinho, gente. Pega uma colher minúscula, tipo dessa, olha, gente. Meia colherinha de chá de fermento em pó. Isso aqui tá bom? Vai um pouquinho. Bom, gente, eu não tô achando a colher, então fica com essa daqui. Deixa pra lá. Agora, 3 colheres de sopa de óleo. Segura a colher, madame. Você coloca e eu seguro. Quatro colheres de chá de leite. Segura aqui. Isso que dupla. Aqui tem dupla. Pronto. Mexe, tudo fica. Não. Agora esse daqui Agora? é o fermento. Essa é a sua parte, Sofia. Minha parte, eu amo quebrar ovo. Quebra seu ovo aí. Eu sei jogar. Quebra ele, né? Não joga, no lixo. Que danadinho. Depois disso, mexendo todos os ingredientes. Fala pra minha mão de ovo. Vou chegar até mais perto para vocês verem. Mexe todos os ingredientes até que fique bem homogêneo. Tem que ficar assim, pessoal, com essa textura bem homogênea, Textura bem cremosinho. homogênea. Pause quando a gente terminar de mexer. Aí você escuta os. Depois de tudo pronto, você coloca no micro-ondas. Você coloca 3 minutos mais ou menos no micro-ondas. Isso vai depender da potência do seu forno. No nosso a gente coloca 3 minutos e meio, que o nosso é meio fraquinho. Aí você verifica como fica melhor no seu. 3 minutos aqui, assistente. 3 minutos e meio, 3h30. 3 minutos, não 3 segundos. E é só esperar agora.
pausa e depois volta. Bom, agora está indo lá e a gente vai esperar um pouquinho. Galera, tá com um cheirinho tão bom. Não dá pra sentir vocês, mas tá com um cheirinho tão bom. Cheira comigo. Cheirinho de chocolate. E prontinho. Olha como ficou. Delícia. Deixa eu ver, mestre. Gente, Agora- ontem eu provei uma... Agora é o seguinte, é só você dar uma viradinha. Dá licença, Voilá! Prontinho. Olá! Ô, gente, mostra aqui. Ô, gente, o que não importa é o feito. O que importa é a aparência. Agora deixa eu comer. Que? É a aparência ou é o gosto? Espera esfriar um pouquinho, tá? Pega uma faquinha pra cortar no meio e mostrar como fica fofinho. Agora corre lá e faz o seu também aqui, que vai ficar uma delícia. Faz o seu. Até pode ser que fique melhor do que o nosso. Então, bye bye. Até o próximo vlog da Soso. Se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Bye bye.